Futebol, Imperatriz goleou Santos do Amapá pelo Campeonato Brasileiro da Série D. É hora de gols no Globo Esporte. Primeiro jogo do Imperatriz no Frei Epifânio da Badia pelo Brasileiro da Série D e os torcedores que sentiram a derrota na estreia deixaram muitas cadeiras vazias. Aos 7 minutos de jogo, Juninho sofre falta, Rubens é quem bate e Cris só teve que cabecear. 1-0 para o Imperatriz. O zagueiro tentou tirar, mas facilitou para o Cris, que só teve o trabalho de assinar o segundo gol. Na bola cruzada por Rômulo, Juninho Pindaré ajeitou e carimbou. Terceiro gol do Imperatriz. Rubens cruzou pela direita, Leone mandou de esquerda e garantiu a goleada no primeiro tempo, 4-0. Na etapa complementar, o lance que chamou a atenção foi essa cotovelada que o Otávio levou, mas o juiz não deu nada. O jogo parou e quando voltou deu Imperatriz de novo. E de novo ele na jogada, Cris. 5-0. O Santos do Amapá até conseguiu puxar as rédeas do cavalo uma vez com Vinícius, que fez o gol de honra do visitante. 5-1. Ficou nisso aí. 5-1 e a sensação de que agora o cavalo está no páreo. Hoje sim, o time realmente estreou na Série D. O time mostrou a sua identidade e jogando aqui diante do nosso torcedor. Com a vitória, o Imperatriz salta da última colocação no grupo para o terceiro lugar, mesmo com um jogo a menos na tabela. No outro jogo da rodada pelo Grupo 2, River e Guarani de Juazeiro empataram em 0-0 em Teresina. Com os resultados, o River lidera a chave com 5 pontos, Palmas é o segundo com 4, Imperatriz o terceiro com 3, o Guarani também com 3 e o Santos o último com 1 ponto. Próximos jogos, Imperatriz e River, sábado, Palmas e Guarani no domingo.